Magno. Sou candidato a vereador com o número 43000. 43000. Estou aqui apoiando o André Graça, número 55, vai ser eleito. Uma grande festa para a Cidade Nova. Parece até que ele vai ter a unanimidade de votos. Siqueira de Menezes, número 43000. Está funcionando. André vai ser o prefeito de Estancia. André Graça Santos. Estaremos lá na Câmara.